Bom dia, belezurinhas do meu canal! A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês! Hoje eu e o Leandro, nós trouxemos uma receita de pudim de Danone, de morango, gente! Ai, misericórdia, que gordice boa! Um pudim saboroso, levinho, levinho e, gente, não vou nem falar, vocês vão ver do que eu tô falando aqui ao longo do canal, do vídeo. Fica comigo até o final do vídeo para você anotar os ingredientes e fazer essa receita maravilhosa aí na casa de vocês, ok? Só vou pedir aquele like que fortalece aqui o nosso canal. Like positivo, hein? Compartilha seu vídeo aí favorito nas redes sociais para ajudar o canal. Ativa o seu sininho para receber notificações de novos vídeos. Segunda, quarta e sexta, ok? Gente, o canal agora tem caixa postal, é esse número que tá aparecendo aqui embaixo. Mandem seus pedidos de oração, suas cartinhas, seus mimozinhos pro canal, tá bom? Agora sim, bora lá! Vamos começar essa receita maravilhosa. O Leandro já tá lá na cozinha esperando vocês. Bora lá? Então vamos! Para nossa receita de hoje, nós vamos precisar de duas formas de morango de 250 gramas cada, duas caixinhas de chantilly de 200 gramas cada, um litro de iogurte de morango e nós também vamos precisar de corante vermelho. Uma colher de açúcar e dois pacotinhos de gelatina sem sabor. O primeiro passo, nós vamos preparar o chantilly como manda a embalagem. Bom, como vocês podem ver, meu chantilly já está pronto. Agora nós vamos reservá-lo. Agora nós vamos picar uma das bandejas dos morangos. Em outra vasilha nós vamos despejar os morangos. O iogurte o açúcar a gelatina sem sabor já preparada e o chantilly nós vamos adicionar aos poucos e mexendo.
E por último, vamos adicionando o corante vermelho até chegar na cor desejada. O próximo passo é despejar nossa massa em uma forma de silicone untada com óleo para facilitar na hora de desenformar. Lembrando que quem não tem forma de silicone pode usar a forma que vocês tiverem na casa de vocês. Feito isso, é só levar à geladeira por aproximadamente 5 ou 6 horas, até que dê para desenformar. E com a massa que sobrou, eu fiz essas tacinhas que ficaram lindas. Também é uma ótima pedida para vocês.